Mas eu compartilho o link do Zoom ou do YouTube? Do YouTube. Ah, do YouTube. No Zoom aqui só estaremos nós, é isso? Isso, exatamente. E ela está Ah, entendi. compartilhando nós com o YouTube, não é isso, Ana? Com quem você quiser. E vocês já estão online no YouTube. Tá. Agora sim. Vamos convidar a Cecília como para fazer parte, tá? É, eu estou pedindo para a doutora Ana Cecília entrar como nossa convidada especial, tá? Perfeito. Caso, viu, Cecília. Fábio? Sim. Oi. No caso de perguntas sobre a sede, nós passamos para a Ana. O meu jeito é fogo, viu? Me faz passar vergonha. Eita! Mas, viu, Fábio, na questão das agrônomas, é muito comum assédio nas fazendas, Sim. sabe? Eu tenho acompanhado, inclusive, esse grupo, ele foi formado até para esse fim, para fortalecer, neste caso, como fazer, né? Então, realmente, complicado. A menina bonitinha se forma, vai trabalhar no meio da almarada, fica tempo lá no meio da almarada, é complicado. Quando você entrar, ó, quando a Ana entrar, nós fazemos a pergunta, tá? Viu, Ana? Vamos ficar atento quando a Ana Cecília entrar, e daí a gente faz, daí eu faço a pergunta para ela, sabe, Alzira? Sim. Quando a Ana Cecília entrar, daí eu toco no assunto e direciono para ela, tá bom? Vou passar o link para ela. É, eu tenho que interagir mais com as alunas da agronomia também. Você passou para aquela coordenadora da UEMA, Ana? Passei. E o que que ela disse? Não falou nada, não. Viviane, Oi. a sua turma é de formanda. Sim. Só para tirar dúvida. A gente vive tempos diferentes, né? É. Hoje pela manhã, eu já participei de um seminário que a gente está fazendo com pessoas de todo o Brasil, praticamente. Eu tinha o seminário e tinha um curso que eu estava fazendo, né, online também, e agora a live. Então, são três eventos acontecendo ao mesmo tempo, né, e isso está sendo praticamente todos os dias, né? A gente tem, quem tem tempo e conseguir buscar as informações corretas, né, tem opções de lives, de webinars, de interações aí a todo momento, né? Isso é um legado que nós vamos ter aí desse momento que nós estamos passando. É, excelente. Estamos reunidos com representantes de 8 países e realmente assuntos atualíssimos, uma visão de futuro, uma visão que assim, por exemplo, como que vai ser? Parece que nós vamos ter um novo daqui para frente. E quem não se adaptar a esse novo tempo vai ficar para trás. Então, acho que aí, isso aí também envolve o que nós vamos fazer agora. Exato, né? Exato. Como que quem está assistindo e quem não está assistindo já é uma grande diferença, né? É exatamente nessa linha que eu vou tentar falar aí sobre a questão da formação. É por aí. Isso. Eu gostei das palmeirinhas atrás, Fábio. As ah, sim. Eu estou aqui na Unibalsas e essa é a. Ficou
Ficou bem bacana. É a paisagem da janela. Deixa eu ouvir um pouquinho. Viviane, fale um pouquinho de você aí, querida, para mim te conhecer melhor. Olá, primeiramente, bom dia. Sou aluna da Unibal, sou do curso de agronegócio. Eu estou no sexto período, tenho 21 anos e fiquei muito grata pelo convite do meu coordenador, professor Jefferson, e espero agregar um grande valor aqui na live. Bacana, eu vou fazer pergunta para você. Se prepara. Tá bom. Michele, agora você. Basicamente quase a mesma coisa, né? Eu quero agradecer a Alzira, porque depois que ela me colocou nesse grupo da AMAL, meu Deus, eu tenho aprendido tanto. E já falei do grupo para outras pessoas, eu acho que a Ana já me abusou pedindo o link das mulheres se associar. Não, imagina, pode pedir que a gente manda toda. E aí, tenho 20 anos, né? Estou na turma de formanda de produção publicitária da Unibalsas. E desde o convite da live eu tenho estudado tanto, né, sobre a empregabilidade feminina no mercado, tanto no agronegócio quanto na publicidade. E eu descobri coisas que, meu Deus, eu nunca nem imaginei, né? O quanto que a mulher sofre em todos os setores, publicidade, agronegócio. Deixa para depois, então, contar essa história, tá? Se eu começar a me soltar, pronto. 10 horas nós vamos começar, mas eu só quero dizer para vocês duas, não basta ser mulher, tem que participar, viu? Então, sim, bacana. Verdade. Alzira, começa. Oi. Vamos? 10 e 1. Ok. Bom dia a todos, eu me chamo Alzira Coelho, sou jornalista, coordenadora do curso de produção publicitária e também diretora de comunicação da AMAL, que é uma plataforma de mulheres que tem como objetivo, um dos objetivos, manter essa comunicação, essa integração com milhares de outras mulheres para mantê-las num círculo de informação, de empregabilidade, né, de conquistas, de independência e de muita solidariedade também que nós praticamos. A AMAL passou desde o início da pandemia tentando estar próxima de todas vocês através de lives como essa que nós estamos aqui hoje. Nós temos a presidente da AMAL aqui, a senhora Gisela Introvini, que é também... faz parte também da comissão organizadora do Agrobalsas, ela é secretária executiva também na FAPSEM, agrônoma, uma mulher agrônoma que vai falar muito, muito, ela tem uma bagagem enorme de vida sobre empregabilidade feminina, principalmente na agronomia. Temos aqui o professor Fábio Pilati, que ele é diretor do NPPGE, né, do Núcleo de Pesquisas da Unibalsas, nossa faculdade de Balsas, que tem curso de agronegócios, tem cursos de produção publicitária e vai falar muito também de uma bagagem que tem essa visão acadêmica da empregabilidade, dos anseios, dos receios, das expectativas. Temos alunas formandas que já estão prontas para o mercado de trabalho. Viviane Souza, do curso de agronegócio, e Michele Dourado. E dou as boas-vindas a todos vocês que estão participando conosco. Gostaria muito que todos participem ativamente, façam perguntas, fiquem à vontade. O espaço é para uma troca de experiências e conhecimentos e poder deixar para vocês uma mensagem muito positiva sobre todas as questões, ou pelo menos grande parte do que pudermos tratar aqui, sobre a questão da empregabilidade para o acadêmico. O nome da nossa live, o tema de hoje é Me Formei. E agora? Eu gostaria, então, de passar a palavra para a nossa presidente da AMAL, Gisela Introvini. Seja bem-vinda, Gisela. Olá a todos, é uma grande alegria. Eu acho que o grande segredo é você amar o que faz. E esse momento eu estou amando, adorando como nunca. Porque eu já estive numa formatura e disse assim para mim, sou agrônomo. E agora? O que eu faço? E esse é o tema da nossa live, né? Me formei. E agora? Então, eu acho que para nós, da AMAL, é uma satisfação, em nome de toda a diretoria, aqui estar promovendo esse momento. Porque vocês, meninas,
são o nosso futuro. Vocês, daqui a uns dias, estarão na direção de outras mulheres e devem ter essa bagagem para dar continuidade a essa grande obra. Essa obra nada mais do que é compartilhar conhecimentos, experiências, é deixar próximo as universitárias com as mulheres do comércio, com as mulheres da agricultura. Nós iniciamos na AMAL somente com as mulheres da agricultura. Umas no dia a dia da fazenda, outras não. E nós nos perdemos um pouco com relação a esse objetivo. Porque, na verdade, a AMAL ela foi criada para isso, para chegar até outras mulheres, e nessas outras mulheres nós poderíamos até então participar de conhecimentos inovadores, de experiências que pudessem fortalecer uma outra. É a mulher sempre ao lado do homem. E essa peça que este ano, nessa nova gestão, nós estamos desenvolvendo junto às universitárias, está sendo para nós uma experiência dignificante. Por quê? Porque o futuro está na mão dessas universitárias. E elas, como todas nós que já enfrentamos isso no passado recente, a insegurança, o medo do amanhã, o que, que eu vou fazer quando crescer? Essa era a pergunta que nós sempre fizemos uma à outra, porque, na verdade, nós fomos criadas para o casamento. É, a mulher, se conseguir um bom casamento, ela pode ser considerada feliz para o resto das suas vidas, né? Ela pode gerar seus filhos, ela pode educar seus filhos, mas daí então vem essa emancipação feminina e a mulher tomando conta do mercado de trabalho, competindo lado a lado com o sexo masculino e não deixando a desejar. Então, eu acredito que essa live ela trará grandes experiências de como conduzir o caminho até esse momento. Porque nós temos aqui pessoas que vão dizer o que estão sentindo, pessoas que vão nos dar a dica como fazer. Então, essa é a nossa missão, Alzira, e nós estamos aqui, então, para dar continuidade ao propósito. Alzira? O microfone da Alzira está desativado. Alzira? Obrigada, isso, Gisela. Agora... Eu agora gostaria de ouvir as considerações do professor Fábio Pilardi. Bom dia a todas e a todos que nos assistem, né? Primeiro dizer que eu estou me sentindo privilegiado aí, estar no meio assim de mulheres tão competentes, né? E então agradecer já o convite da Gisela, da Alzira para participar desta live. E o assunto é um assunto muito instigante, né? A questão da formação é uma temática que eu tenho me debruçado bastante a nível de pesquisa, né? E os debates aí com certeza serão assim muito bacanas, né? Estamos aqui com duas formandas, né, do curso de agronegócio de produção publicitária da Unibalsas. Estamos também com duas profissionais já, né, reconhecidas aqui na nossa região, e vamos conversar, vamos falar um pouquinho sobre essa temática, né? Então, de pronto, agradecer aí esse convite e deixar as meninas também se apresentarem, depois a gente inicia o debate daí. Muito bem, agora eu gostaria de ouvir as considerações de nossas formandas. Michele, começo por você. Bom dia a todos. Como eu já falei, é uma honra estar participando dessa live. Gostaria de agradecer o convite. Gostaria de também compartilhar um pouco da minha experiência no grupo da AMAL, porque é um grupo que eu tenho aprendido muito. A gente vê ações de solidariedade, a gente tem informação do dia a dia, da atualidade. E eu aconselho todas as mulheres a se apoiarem, a participarem com a gente
parte desse grupo. E atualmente eu sou acadêmica de produção publicitária da Unibalsas, da turma que está formando agora, no quinto período. E há poucos dias eu já comecei a atuar no mercado, porque o meu medo desde o início foi esse, né? Meu Deus, como que vai ser quando eu for formar, né? E agora? E eu vi que eu fiz a escolha certa, né, na minha vida, porque é algo que eu gosto. E quando a gente, como a Gisela falou, quando a gente faz algo que a gente ama, a gente sente, né, a diferença, a gente faz com prazer. E eu tô, como eu comecei a trabalhar agora mesmo, eu tenho a certeza disso, né? A gente se esforça, a gente pesquisa, a gente estuda e consegue ter um resultado bom, que nos mostra que vale a pena tentar, né? E é isso. Muito obrigada, Michele. Agora quero ouvir a Viviane Souza, que é formanda do curso de agronegócios. Primeiramente, bom dia a todos. É um prazer enorme fazer parte dessa live. Como eu tinha falado antes, eu espero agregar de formas positivas. Trouxe algumas ênfases e algumas dúvidas minhas mesmo, de alguns colegas também. E estou muito feliz, grata pelo convite. Agradecer também ao professor Jefferson, que ele que me convidou. E acabei ingressando agora no grupo, né, da MAU, e eu estou muito feliz. Ela passa muitas informações sobre o nosso curso, das atualidades. Infelizmente, não estou no mercado, estou no mercado de trabalho, procura de emprego, espero tirar algumas dúvidas, algumas questões sobre isso também, e estou imensamente grata por estar aqui. Bom, olha, eu só queria estar passando a vocês, dando as boas-vindas para o coordenador do curso de agronegócios da Unibalsas, professor Jefferson, que já está também acompanhando com seus alunos. Já temos aí para mais de 20 participantes, alunos do curso de agronegócios, do curso de produção publicitária e outros visitantes que já estão conosco, Gisela, professor Fábio. E então, vamos dar início, me formei e agora? Olha só, a partir de agora, interajam com a gente, façam suas perguntas, seus questionamentos. E eu inicio, Gisela, que tal com você, que já é uma agrônoma formada, que já pode nos dar um norte desses anseios, porque essas meninas, elas estão cheias de questionamentos também, embora sejam formandas para a gente, Gisela. Você foi agrônoma, você, no início da sua carreira, no final da sua faculdade, você também se perguntou, me formei, e agora, eu, mulher, né, numa época dessa... Há 20 anos atrás, ou um pouquinho mais, Gisa? Olha, gente, a Gisa é muito nova ainda, viu? Então, assim, esses anos aí é porque é de puro estudo e conhecimento. Mas é isso, foram épocas difíceis e mais difíceis, imagina só isso, há 20 anos atrás. Gisela, como foi ser agrônoma naquela época? Alzira, obrigada pela bondade dos 20 anos atrás, mas eu quero voltar... Há muito mais que 20 anos atrás, quando eu era criança. Quando eu era criança, família humilde, família simples, sem ambição. Estudo, se desse tudo bem, se não desse tudo bem. Realmente, na minha época, as mulheres eram preparadas para ter um bom. Mas eu não queria isso. Desde o início eu bati o pé, eu não queria isso para a minha vida. Então, aí vem a primeira dica. A pessoa, quando vem para o planeta Terra, ela tem que saber o que ela quer. E talvez isso seja a diferença que existe do tempo da nossa criação para os tempos atuais. No tempo da nossa criação, não existia facilidades. Nós somos do tempo da era difícil. Até para você tomar... Um refrigerante era difícil, não existia, era raro, então nós dávamos muito valor. E com isso, a pessoa que não sabia o que queria da sua vida, provavelmente seria mal sucedido. E quando eu cheguei aqui nesse mundão e entendi que a regra do jogo era essa, que eu tinha que saber com rapidez o que eu queria, e direcionar minha vida ao que eu queria, eu comecei a seguir isso. Eu tive foco.
Eu tive foco. Eu lembro que eu era pequena, eu já brincava com sementes. E eu nem sabia que existia agronomia. Eu nem sabia que mulheres poderiam fazer agronomia. Era raro mulheres agrônomas. E eu queria isso. E por incrível que pareça, minha cidade natal, Ponta Grossa, quando eu me formei de um colégio agrícola, no meio de 40 meninos que faziam agropecuária, e na época não era permitido mulher fazer agropecuária. Eu comecei a fazer uma exceção, porque as mulheres faziam economia doméstica. Elas eram preparadas a fazer comida, costura, preparar a ser uma grande esposa. E eu falei, não quero isso para mim. Isso eu aprendo depois. Eu quero técnicas de agronomia, técnicas que me façam eu gostar da minha vocação. Isso lá naquela época, onde fazer um teste de inteligência emocional, fazer um teste vocacional, não existia. Mas no meu íntimo, eu sabia que eu tinha uma afinidade para as ciências. Hoje, o aluno já deve, a criança já deve estar preparada, e isso é uma observação que eu faço aos pais. Ele tem que descobrir o seu maior talento e tentar direcionar essa criança para essa afinidade. Eu acredito que esse seja um grande começo para você descobrir, eu me formei e agora o que eu faço. Então, quando você tem essa afinidade com aquilo que você quer ser, o que você quer ser quando crescer, e você já ir tentando, através dos estudos, direcionar mais esse talento, quando você vai fazer um curso universitário, seja ele qualquer, a afinidade, a brincadeira do aprender, se torna momentos intensos de felicidade. Aquele estudar muito para as provas se torna divertido na nossa vida. Então, eu acredito que esse início tem que ser por aí. Você tentar despertar na criança o seu talento e direcionar os ensinamentos para esse talento. Eu paro por aqui, Alzira, mas tenho mais coisa para contar desse histórico, para mostrar até onde eu tive que passar, momentos bons, momentos difíceis, para chegar na profissional que eu sou hoje. Sem sombra de dúvida, descobrir esses talentos são fundamentais. Professor Fábio, você tem algumas experiências nessas descobertas, quando, por exemplo, estimula esses acadêmicos a participação em nossas pesquisas científicas, por exemplo, né? Nós temos programações da Unibalsas voltadas como a nossa Feira de Ciências para isso, não é verdade, professor? Verdade, Alzira. Eu penso que a questão da pesquisa, a pesquisa, na verdade, é instigar a curiosidade, né? E é isso que a gente precisa fazer aí em relação aos nossos estudantes, né? É incentivá-los a instigar a eles a curiosidade e a pesquisa, né? A partir da pesquisa como um pilar de formação. Eu também gostaria de fazer alguns comentários, né? Eu acho que é importante a gente trazer algumas experiências, né? Eu acho que essa é a ideia, né? E vinculá-las a essa questão da formação. Essa frase foi muito bacana, me formei agora. E a partir dela que eu fiz uma reflexão aqui, eu gostaria de compartilhar com vocês. Então, só me apresentando também, então, eu sou professor aqui da Unibalsas, sou filho de agricultores também, de pequenos agricultores da região sul do Brasil, mas balsense desde 2007, né? Aqui então estou em Balsas desde 2007, desde o início aí da Unibalsas, e me considero balsense. Eu vivo a academia desde, a gente entrega a idade, né, Gisela? Desde 1995, né? Então, que eu entro na academia, primeiro como estudante, né? E depois não saí mais, desde 1995 até agora, vivo essa vida acadêmica, né?
A minha formatura foi em 1999. Então, essa pergunta eu me fiz em 1999. Então, a partir daí, e eu não quero também falando sobre isso, dizer assim que tem que ser esse o caminho, né? Mas eu só queria colocar uma questão que eu acho que é importante para depois eu fechar o meu raciocínio. Então, a partir de 1999, quando a formatura aconteceu, eu não coloquei como um ponto final, né, essa formatura. Não, não é, acabou, agora vamos para o mercado, né? Não, né, eu continuei num processo de evolução no sentido de aprendizado, de buscas por novos conhecimentos, né? Então, eu parti para um mestrado, né, em ciência da computação, fiz duas especializações, uma em gestão acadêmica universitária e outra em gestão de pessoas. Aí depois parti para um doutorado, em seguida para um pós-doutorado, o doutorado em educação nas ciências, o pós-doutorado em educação. Por coincidência, eu estaria hoje, exatamente no dia de hoje, partindo para um outro pós-doutorado que já estava tudo pronto, encaminhado na Universidade do Minho, em Portugal, e em virtude da pandemia, nós tínhamos que abortar esse processo. E o meu próximo projeto, né, e está para, imagino eu, para o ano que vem, eu quero iniciar um curso de psicologia, né? Assim que abrir aqui na Unibalsas, eu vou, se eu passar no vestibular, eu vou estar na primeira turma, né, do curso de psicologia. O que eu quero dizer com isso? Né? Um detalhe importante. Também é aquela ideia assim, você fica estudando e tá aí o trabalho. Né? Desses 25 anos, né, desde 1995, né, até 2020, são 25 anos dentro da academia. Desses 25 anos, apenas 4 anos... Eu não estava trabalhando, né? Então, nos primeiros 2 anos da faculdade, que o meu pai me sustentou, vamos dizer assim, né? Naqueles primeiros 2 anos, e nos 2 anos de mestrado, que eu tinha uma bolsa do CNPq, então eu fiquei me sustentando com a bolsa. Nos outros 21 anos, foi trabalhando. Então, o que eu quero dizer com isso? O trabalho não é um empecilho em relação à formação. Pelo contrário, para você se manter em um ambiente de trabalho, se manter trabalhando, você precisa permanecer se formando, né? Então, a pergunta, na verdade, eu não colocaria ela no passado, né? Eu me formei e agora, não colocaria ela no passado. Eu colocaria ela no presente contínuo, né? Estou me formando, e agora? Né? Tem uma pergunta, os nossos pais, diz ela, provavelmente os nossos avós, nos fizeram uma provocação, né? Quando nós éramos mais jovens, né? Ainda somos jovens, mas quando éramos mais jovens. Alzira também, né? Muito provavelmente eles falaram para vocês o mesmo que falaram para mim. Eles falaram assim: meu filho, estuda, se forme, porque isso ninguém vai tirar de vocês, né? Então, a formação, o conhecimento, ninguém tira de vocês, ninguém vai roubar de vocês. O que eu quero dizer aqui é que talvez não seja uma verdade absoluta essa frase, talvez agora, né? No momento deles, naquele momento, lá na década de 90, que era um momento assim mais de, vamos dizer assim, uma modernidade mais sólida, era uma verdade. Hoje já não é uma verdade absoluta, né? Por quê? Porque o tempo pode tirar, sim, de vocês. Tudo hoje, nada é feito para durar hoje. Nós vivemos um momento que é conhecido como modernidade líquida, aí se a gente trazer os conhecimentos do sociólogo Bauman, né? Tudo é feito, nada é feito para durar, inclusive a formação e o conhecimento.
Eu quero dizer com isso que não, então não vamos buscar uma formação, pelo contrário, vamos buscar essa formação constantemente, né? Constantemente, porque o conhecimento que eu tenho, né, que eu adquiro no início do curso, as meninas que estão se formando agora, aquelas primeiras disciplinas que vocês tiveram no curso, hoje muitos daqueles conhecimentos já não são mais válidos, né? Já precisam ser atualizados. Então, vocês vão continuar, isso já é um recado que eu estou dando para vocês, a formatura de vocês não é uma etapa final do processo, né? Ela é uma primeira etapa apenas, né? E isso em qualquer área, de conhecimento, né? Em qualquer linha, né, que a gente atuar. Então, nesse primeiro momento, já passando a palavra, Alzira, eu tenho também outras considerações que quero fazer, mas vamos para uma rodada aí, né? Então, nesse primeiro momento, eu gostaria só de deixar esse recado, né? Não existe mais a expressão me formei, né? Não existe. Eu estou em constante formação, né? Então, eu continuo, estou me formando, né? E vai ser assim para sempre, a partir de agora. Com certeza. Obrigada, professor, nesse primeiro momento. E eu quero aqui dar as boas-vindas para a nossa diretora jurídica, né, da AMAL, doutora Ana Cecília Delavi, que sempre foi uma grande parceira, professor Fábio, Gisela, as nossas alunas, todos os presentes, da Unibalsas também. Né? A doutora Ana Cecília sempre foi solista a todas as semanas acadêmicas de direito também, né? Com certeza tem alunos que estão nesse momento com elas, bacharéis ou estagiários no escritório. Doutora Ana, eu gostaria de ouvir suas considerações sobre esse tema que fala sobre a empregabilidade desses acadêmicos. Me formei, e agora? Bom dia a todos. Desculpa entrar só agora, já depois de iniciada a live, mas eu estava resolvendo um assunto de um cliente, um pouco urgente. Mas eu concordo com o professor. Eu acho que não existe mais essa história de me formei. A gente está sempre se formando, cada dia numa coisa nova, num momento novo da nossa vida profissional. Eu elogio muito o trabalho da Unibalsas, acompanhei desde o início, né? Sempre fui convidada e continuo participando de todas as atividades, sempre que tem algum evento jurídico eu estou presente. E eu admiro a garra da Unibalsas em ser pioneira numa faculdade no sul do Maranhão, numa região ainda tão desprovida de acessos e de tecnologias que demoram para chegar e demoraram para chegar e que hoje a gente vê que precisam pessoas com coragem para implantar determinadas coisas aqui na cidade. Com relação aos profissionais, eu tenho comigo uma advogada que é da Unibalsas, tenho bacharel da Unibalsas e tenho, aliás, duas bacharéis da Unibalsas e tenho a minha filha que também fez uns períodos aqui na Unibalsas. Então, todos, inclusive a minha secretária também já foi colaboradora da Unibalsas. Então, assim, eu tenho uma equipe toda voltada e egressa da Unibalsas. E eu vejo o trabalho. E eu percebo, assim, pela qualidade do trabalho delas, que elas adquiriram essa bagagem com a Unibalsas, né? Então, eu louvo muito a equipe e penso que o profissional, ele se prepara quando ele veste mesmo o compromisso da profissão. A hora que ele percebe que ele depende daquela profissão para seguir uma carreira. Então, aí ele precisa atuar com qualidade. E o estudo nunca vai parar. Eu mesmo estou fazendo cursos agora com essas ferramentas virtuais, né? Eu vim de uma faculdade que era toda presencial. Gosto muito do trabalho presencial, mas estou perdendo um pouquinho daquele ranço da tecnologia que eu tinha involuntariamente, porque sou de uma outra geração, mas achava que não dava certo fazer algo pelo computador. E hoje eu já mudei isso na minha cabeça e estou gostando. Claro que não substitui a aula presencial, ela é muito mais agradável, ela é muito mais dinâmica, a frente com o professor é muito mais gratificante, né? E muito mais instigador, muito mais estimulante.
mas eu gosto também hoje de saber que estou me adaptando a essas ferramentas virtuais. Então, estou aqui à disposição. Se pudesse, estava com todos os alunos aqui aprendendo. Obrigada, obrigada, doutora. Olha, nós já temos participações e perguntas. Eu gostaria já de me dirigir a esses alunos, já somos, acho que cerca de 30, 31 pessoas que estamos participando, e o professor Jefferson, que é coordenador também do curso de agronegócio, ele nesse momento, ele está participando de um seminário de tese de doutorado, mas também acompanhando nossa live, e quer iniciar as perguntas no sentido de que ele fez uma observação. Coordeno um curso de agronegócios, estimulo os meus alunos a participarem do mercado de trabalho ativamente, dou a eles perspectivas, mas quando eles vão para a realidade, eles encontram entraves e barreiras, casos sérios, por exemplo, de assédio, casos de desculpas de empregabilidade, às vezes, principalmente porque é mulher. A dificuldade de espaços adequados para esse tipo de empregabilidade feminina. Gisela, como fazer, você que lida com tantos produtores, conhece a realidade de muitas fazendas aqui na nossa região, o que, que falta para essas pessoas se conscientizarem de fato que o mercado está cada vez mais feminino também? Então, Cira, eu, ao longo do trecho, eu só trabalhei com sexo masculino. Eu estudei técnico agrícola com 40 meninos. Depois eu fui trabalhar nas grandes cooperativas do Paraná e trabalhava com agrônomos, com técnicos e com o pessoal que cuida do armazém, das unidades de beneficiamento de sementes. E eu sempre, então, eu tentei me impor como profissional. E aí que vem a primeira dificuldade, né? Jovem, bonitinha, e realmente eles olham diferente. Poxa, aquela mulher, ela está se destacando, então, geralmente começa. Se você não tomar cuidado, você vai sofrer inúmeros assédios. Eu nunca fui assediada na vida, porque primeiro vem a tua postura como mulher, de se dar o respeito. Então, o homem nenhum vai chegar em mulher alguma se ela não permitir. Então, essa relação de assédio é muito comum, nós sabemos. Mas você não pode dar motivo para tal. E, logicamente, se isso vier a acontecer com motivo ou sem motivo, a nossa doutora Ana Cecília depois vai poder dar umas boas dicas para nós como fazer, porque nós mulheres somos completamente amparadas pela legislação atualmente, né? Mas essa valorização feminina, como que nós chegamos até conseguir esse maior troféu que nós precisamos na nossa carreira profissional? Primeiro, nós temos que mostrar que nós entendemos do assunto. Nós fomos contratadas para um determinado fim. Nós chegamos numa empresa nova, não conhecemos nada. Como é que nós vamos, no primeiro dia, já entrar sabendo o que a empresa faz, o que a empresa precisa, e vamos nos adequar? Daí, então, vem cursos, vem treinamentos e vem estágios. Eu sou uma pessoa que, gratuitamente, eu participei de muitos estágios, de muitos cursos, de muito treinamento. Eu limpava o chão, se preciso fosse, para conseguir entender como utilizar aquele computador, para saber como utilizar aquele equipamento que eu iria fazer a análise de sementes. Então, é você ser uma pessoa que está disposta ao trabalho, se submete a esse conhecimento daquela tecnologia. Isso é o que o Fábio acabou de falar. Estamos nos formando a cada dia e nós temos que estar abertos para esse entendimento. Então, tem pessoas que estão trabalhando numa empresa, isso eu não faço, isso eu não quero fazer. Não tem querer. Se você está
tendo essa oportunidade, se a oportunidade bater na porta, mas vai com tudo para dentro. É ver, eu nunca na minha vida desperdicei uma oportunidade sequer. Sempre, sempre, sempre. Oi, tem, está acontecendo isso. Estou lá. Eu só não faço mais porque realmente não tenho como compartilhar mais tempo para isso. Mas foco e tentar entender o mais rápido possível, com perfeição, o que está sendo oferecido para você. Então, eu sairia mais ou menos assim por enquanto, Alzira. Retorno para você. Certo, obrigada, Gisele. Eu queria ouvir um pouquinho da Viviane. Ela faz o curso de agronegócios, Viviane. Quando você pensa ou em tudo que você já viveu aí de algumas experiências participando de seminários, congressos no seu curso, você teve essa noção dessa empregabilidade lá fora. Como é que você sente hoje essa aceitação, essa receptividade de algum produtor, de empresas do ramo do agronegócio em relação à empregabilidade feminina? O que você sente, como você é recebida por esse cenário? Ana, por favor, desbloqueie o áudio da Viviane, por favor. Certo. Falar um pouquinho. Eu estou no mundo agro, né? Eu posso chamar assim, desde 2013. Eu entrei no IFMA em 2013, eu tenho um curso de técnica agropecuária. Eu me formei numa turma de basicamente 45 pessoas. Digamos que 80% da turma era do sexo masculino. Daí, a gente já pode perceber, né, como que a mulher estava no mundo agro. Com isso, eu fui me apaixonando mais ainda pelo agro. Daí, eu ingressei na Unibalsas em 2017. Estou no último período de agronegócio. Já fiz, já participei de muitas palestras, como a Unicultural do ano passado. O professor Jefferson sempre ele gosta, né, que a gente faça parte. E eu gosto muito dessa parte de falar, de comunicação, de estar com o público. Então, minha experiência lá na Unibalsas, no meu curso, digamos assim, é ótima. E a gente pode ver, não só na Unicultural, como outros eventos, como a Feira das Profissões mesmo, e visitas técnicas, como o Dia de Campo de 2017, se eu não estiver enganada. A gente fez uma visita de campo. A gente pode ver os produtores, como que são a aceitação dos produtores em relação ao sexo feminino, né? Empregabilidade. Eu estava vendo algumas pesquisas, a mulher está cada ano mais crescendo nesse mundo agro. Então, é isso. Eu estava vendo também nos comentários que as mulheres estão se tornando cada vez mais fortes no mundo agro. E com isso... A gente está um pouquinho nervosa, desculpa. Fique à vontade, tranquila, Viviane. É minha primeira live também. Eu nunca tinha feito parte assim. É um pouco diferente, né, para mim também. Eu vou falar um pouco da minha experiência também. Eu já procurei empregos no mundo agro. Vou falar de uma experiência que eu tive no final do ano passado. Assim, eu fiz um pequeno estágio, se não me engano, foram de 3 dias, numa empresa X. A questão da empregabilidade também é, digamos assim, que ela é, como que eu posso dizer, não é só, peraí. Delicada? Um pouquinho delicada, porque... No meu caso, eu fui digamos assim, eu fui aceita por conta da minha capacidade. Eu mandei muito bem, eu fui muito bem nos testes. Desculpa, zoada. Eu fui muito bem no teste. Durante 3 dias de estágio, eu fui parabenizada. Porém, no final, contrataram uma pessoa porque foi por indicação. Aí a gente pode ver isso também hoje no mercado de trabalho, essa parte de indicação. Pessoas indicando outras. Aí acaba perdendo um pouco... Como que eu posso dizer? A gente estuda tudo mais, mostra a nossa capacidade, porém,
uma indicação, às vezes, vale mais a pena também. Questão também do primeiro trabalho. No caso, a pessoa não tiver experiência. Tem muitas empresas que não fazem essa contratação questão de experiência. A pessoa não tem experiência. Aí não dá meio que esse voto de confiança. Aí é isso também. O mundo agro também para as mulheres. Um pouquinho disso. Professor Fábio, só para complementar essa discussão que a Viviane colocou. Me cobram a experiência ou já tem outro, porque não tem, talvez, ela foi muito bem em todos os testes e por indicação eu perdi o lugar. O fato de ser mulher e não levando isso para a questão de preconceito, não. O fato de ser mulher pode facilitar ainda mais essa não empregabilidade? Talvez se sintam inseguros. Não, fulano é um cara, vamos botar ele, talvez seja melhor, é mais fácil, já talvez aqui a gente se acostume, se ajeite melhor, enfim, aquele jeitinho que sempre acaba atrapalhando para quem se preparou para assumir isso. Alzira, eu penso que nós temos, a sociedade como um todo tem uma dívida muito grande com as mulheres, né? Porque como o depoimento que a Gisela falou, né? Tem toda uma questão cultural, né, que colocava as mulheres como sendo aquelas pessoas que são as do lar mesmo, né? E isso, quebrar uma cultura demora muito tempo, né? Então, nesse sentido, eu imagino que seja, de fato, mais difícil ainda numa área aonde, que é o caso do agronegócio, onde tem historicamente essa prevalência masculina, né? Então, eu entendo o depoimento da Viviane, né? E acho que aos poucos isso está sendo quebrado, sim, essa cultura está sendo modificada, né? Até por uma característica social que nós estamos vivendo agora, né, de uma quebra daquele pensamento mais conservador, né, e uma linha mais, vamos dizer assim, uma maior liberdade, né, mas ainda é uma luta que deve ser travada pelas mulheres aí, e eu acho que, como falei, é uma dívida que nós vamos demorar muito tempo aí para amenizar essa dívida que a gente tem com as mulheres, né? No, a sociedade como um todo. Então, de fato, eu acho que estamos avançando, né, nessa questão, mas ainda se percebe muitas situações como que a Viviane citou. Doutora Ana, eu gostaria de melhor também debater sobre isso, só fazendo uma observação que o coordenador do curso de agro disse: olha, apesar de tudo, eu ainda considero o agro inclusivo para as mulheres. Ele acredita na força das mulheres, acredita que essa união ela está muito mais pungente nesse momento, e ele diz isso fazendo uma análise no curso de agronegócio, pela vontade que elas têm, doutora Ana Cecília, Gisela, professor Fábio, em estarem no mercado de trabalho. E, gente, isso de fato deve mudar alguma circunstância nesse mercado, não é verdade, doutora Ana? Com certeza, Alzira, eu concordo com o professor. E, na verdade, a sociedade deve, ela está em dívida com as mulheres, né? Porque as mulheres sempre trabalharam, só que elas trabalhavam em um nicho que não era o nicho comercial, de mercado, profissional, sempre era voltado para cuidar do lar, da família, dos filhos, e foram as pioneiras corajosas que tomaram a frente para dizer: eu quero ser advogada, eu quero ser agrônoma, eu quero ser médica, e brigaram por isso, né? Então, assim, na área jurídica, a gente tem inúmeras histórias de luta, de perseverança, de preconceito, né? Eu me lembro quando eu cheguei em Balsa, só tinha uma advogada, que era a doutora Martinha, e eu sofri um preconceito, porque eu, além de ser mulher, eu era de fora daqui, né? Então, era tipo forasteira.
Então, existia e ainda existe preconceito em determinadas funções e profissões, mas eu acho que a mulher, eu sempre uso comigo um ditado que diz assim: você não pode ser boa, você tem que ser ótima, você tem que ser melhor que boa. Que bom todo mundo é. Então, você tem que ser bom mais do que bom. E a mulher parece que ela está sempre provando que ela é melhor, que ela não é só boa, ela tem que ser melhor. E na hora das escolhas, a gente percebe realmente que existe ainda esse preconceito na hora das contratações. Mas eu, por exemplo, no meu escritório, nós somos 6 mulheres. Nós tínhamos um estagiário, já mandamos substituímos ele, então ele já não é mais parte do nosso quadro, mas ficamos só mulheres. Mas não com questões de preconceito, mas também porque nós queremos fazer uma equipe de mulheres de garra, de trabalho. Então, fizemos uma equipe, hoje somos 6 mulheres, todas com um objetivo. Então, assim, os homens aqui não vão ter vez, nós somos as mulheres poderosas. Mas eu vejo muito que a mulher, ela se intimida, ela não precisa se intimidar, ela vai ser assediada, eu tenho caso. Vai, doutora Ana, e aproveitando esse gancho aí mesmo dela se intimidarem, mas essa intimidação, ela tem um motivo, de acordo com o que se faz levantamento de pesquisas comprovada a nível de país e a nível de mundo também, né? Para você ter uma ideia. No agro, nós temos esse certo preconceito da empregabilidade feminina. No meu curso, por exemplo, de produção publicitária, nós temos uma empregabilidade feminina muito bem aceita, mas sofremos com assédio também. E assim, em altíssimo nível. E aí, doutora Ana, eu lhe pergunto, como é que se trata hoje, no século XXI, uma questão dessa com as mulheres que se mostram tão à frente, tão dispostas a serem cada dia melhores no que fazem, infelizmente? Olha só, eu assédio, eu coloco na minha cabeça como algo que eu me faço de louca, e eu não faço de conta que não percebi. Então, o assédio pequeno, velado, a cantadinha, aquela coisinha boba, eu ignoro, porque eu acho que a melhor coisa é ignorar. Depois, claro, que se ele for algo assintoso, for agressivo, for algo violento, for algo que realmente lhe cause espanto, lhe cause raiva, lhe cause dor, lhe cause uma série de outros sentimentos, aí as providências devem ser tomadas imediatamente. Agora, não, só se o mundo mudar, só se o mundo começar do zero, que a mulher não vai receber cantada. É muito difícil, isso já é da natureza do ser humano. Então, assim, você vai ser assediada no sentido daquela cantadinha boba e que se colar, colou, como você também pode receber uma cantada ou até mesmo um assédio mais vigoroso, mais assintoso e até mais provocante. Mas tudo tem uma medida legal, né? Mas eu acho que não é tudo que se precisa judicializar. Então, assim, há algo que precisa ser levado às vias judiciais, vamos fazer o BO, vamos comunicar à justiça, vamos tomar as providências cabíveis. Agora, chegar no fórum, que nem o meu caso, ou chegar numa empresa e a pessoa nos assediar dizendo: ah, mas tá linda, ah, que cabelo bonito, ah, mas que sapato bonito, ou que roupa bonita, e dá uma cantada, eu acho que a mulher tem que se fazer de sonsa e ignorar. Pronto, sou gostosa, sou linda, maravilhosa e pronto. Porque senão a mulher não vai conseguir trabalhar. Porque se ela entender que tudo esse assédio pode lhe causar dano, ela não vai conseguir trabalhar, porque sempre vai ter homens num ambiente de trabalho que ela esteja. Não tem como não haver. Então, eu prefiro pensar em vamos judicializar aquilo que a justiça realmente precisa tomar providências. E o resto vamos ignorar. Vamos ignorar, vamos abstrair. Vamos nos abster de se preocupar. Tem coisas mais importantes para nos preocupar. Entendeu? Bom, então, é a minha técnica. Sem dúvida. Acontece. Bom, eu quero ouvir um pouquinho a Michelle. A Michelle, ela é do curso de produção publicitária
e embora não atue no agro, ela atua e trabalha para empresas também voltadas para o agro, para o comércio, né, aqui em Balsas, e ela, gente, num período de crise, só para vocês terem ideia, que quando Gisela fala, se jogue, tenha amor, corram atrás, né? A Gisela, ela tem uma inquietude nesse mundo acadêmico, porque ela diz, eu quero ver a minha região pulsando, e eu só acredito nisso a partir de alunos, de estudantes, tragam ele para mal. E olha, a boa notícia é, temos empecilhos dentro do agro feminino, temos, mas nós temos uma maioria de turma de agro que são mulheres, Gisela. Fica aí também a provocação para essas meninas que estão aí na faculdade de agronegócio. Se unam, tenham voz ativa, vocês têm a AMAL para fazer isso junto com vocês. Em publicidade, nós empregamos agora nessa pandemia 5 acadêmicos. Isso não é pouco, gente. Enquanto milhares estão sem empregos ou saindo de suas, fechando suas empresas, 5 iniciaram seus trabalhos agora nas redes sociais, nas mídias sociais. E, gente, acreditem, estão com fila de espera de clientes para serem atendidos. Michele é um caso desses agora. Fale um pouquinho, Michele. Então, gente, é isso que nos motiva a continuar, porque num momento desse de crise, de pandemia, de afastamento social, e a gente está conseguindo ter clientes, está aparecendo oportunidade de emprego, mas isso tudo porque a gente está buscando, além da faculdade, a gente faz curso, faz especialização online, participa de webinar, participa de palestra, e tudo isso faz com que as pessoas nos vejam como profissionais que não param, que estão em constante aprendizado. E voltando ao assunto do agro, ano passado a gente fez uma semana acadêmica do curso de publicidade com o curso de agronegócio. Inclusive, teve palestrantes, participações de engenheiras agrônomas que são mulheres, que deram esse apoio para as mulheres. E também a maioria das acadêmicas que nos ajudaram, que participaram conosco, foi mulheres. E começa daí o tabu, começa a ser quebrado a partir de quando a mulher decide estudar agro. Não vai naquela conversa, é coisa para homem trabalhar em fazenda, isso aqui. Não, é um tabu que precisa ser quebrado e a gente percebe que está sendo quebrado. E voltando à questão da indicação que a Viviane falou, é por isso que a gente tem que ser mais que bom, como a doutora falou, né? Porque só ser bom não basta, eles querem uma pessoa mais que boa, querem uma pessoa que tenha uma visão ampla, né, sobre o mercado. E se especializando, fazendo amizades dentro do meio, né, vai ajudar a crescer bastante. Pode-se dizer que naquela oportunidade não foi para ela, né, ser contratada, mas ela continuando nesse caminho que ela está, fazendo amizades, conhecendo pessoas do meio, pode, em outro momento pode ser ela a indicação perfeita para um cargo, entendeu? Por isso que é importante a gente estar aprendendo, participando dessas lives, desses movimentos todos. E na comunicação, a gente costuma dizer que não houve essa questão de assédio. Mas na parte da propaganda, a gente vê que nas propagandas, nos anúncios, as pessoas usam muito a mulher como um objeto, como um produto, né? E acaba, de certa forma, gerando um assédio, né? E conforme as mulheres vão tomando de conta do mercado de trabalho, da parte de criação, da publicidade, isso vai diminuindo e vai mostrando o devido valor da mulher. Então, se nós, né, que foi a doutora falou, que a Gisele falou, né, dá esse valor, os outros vão começar a dar também, né, vão perceber que... E não é como pensam, né? Como são ensinados desde criança. E era isso. Sem dúvida. Alguma consideração, Gisela, aqui? O assunto tá bom. Pensando nisso, né? A própria ONU, ela desenvolveu os 17 Objetivos
do desenvolvimento sustentável. Não lembro se é o quinto objetivo dos ODS, está a diferença de gêneros. E é justamente nesse sentido, né? É, daí, com isso, e principalmente nós notamos a comunidade europeia, que é muito rigorosa nessa visão do planeta, nessa visão do futuro, para onde nós estamos caminhando, né? E cada empresa, eles perguntam, para uma empresa ser sustentável, eles fazem a pergunta assim: quantas mulheres existem na sua empresa? Qual é a faixa etária? Qual é o salário? Quantos homens possui? Qual é a diferença de salários? Então, existe todo esse movimento mundial em favor da mulher. A mulher hoje está com tudo na mão. Ela tem todas as ferramentas para ver os desafios propostos. E só vai depender dela. A forma com que ela se veste, a forma com que ela se comunica, a forma com que ela está atenta ao local que está inserida. E eu não sei, eu gosto de uma palavrinha que me segue há muito tempo: eu quero ser diferente, eu não quero ser normal. E essa diferença tem um preço, você vai pagar, você tem que estar preparado. Essa ousadia, essa vontade de fazer algo maior, diferente do que os outros comuns fazem. E talvez seja aí esses talentos que vão sendo despertados e alguém vai notar e alguém vai contratar. Quando você vê um profissional, e timidez é normal, é se embaraçar durante uma live é normal, tudo é permitido. Mas você tem que sair dessa sempre por cima, você tem que dizer: eu posso, eu vou conseguir, eu consegui. Esse otimismo que as pessoas têm que ter perante a vida. Se nós analisarmos, ninguém é melhor que ninguém. Então, se o Bolsonaro chegar aqui, que hoje está nosso presidente, eu, Gisela, vou conversar com ele, de igual para igual. Porque ele está o presidente, eu devo respeitá-lo por ele estar presidente. Mas como ser humano, é de igual para igual. E talvez quando a gente passa a ver o mundo de igual para igual, as coisas se tornem fáceis. Você enxerga as oportunidades que aparecem na vida, você tem que entender de legislação para se proteger, para você saber até onde você pode ir e até onde os outros podem ir com relação a você. E daí é brincar nesse mundo maravilhoso com tudo que nós temos ao nosso alcance. Então, eu acredito que seja aí o caminho para ser uma profissional com sucesso. Eu me considero. Eu passei, assim, por muitas dificuldades. Nunca reclamei. Esse é o segundo segredo. Não reclamar. Enfrentar, porque o mundo, as pessoas, os acontecimentos vão surgir e a modificação de cenário pode ou não te deixar mais forte. Vai depender de você. Sem sombra de dúvida. Professor Fábio, Gisela, doutora Ana, os demais participantes, olha, nós temos um exemplo muito claro nessa questão da igualdade. Por exemplo, professor Fábio, eu já quero deixar aqui meu abraço para a professora Líbera Pilates, esposa do professor Fábio. A Líbera não parou no tempo. Ela tem um esposo que chegou, já está aqui no seu pós-doutorado. Ela poderia ser a dona de casa, esperando o esposo estar se qualificando, estar bem empregado, ter uma empregabilidade boa para a família, mas não. Ela seguiu também o que ela quis, traçou para ela como profissional. Líbera hoje está aí no doutorado também, é professora também, ou seja, ela tem esse lado a lado, não é isso, professor? Tem essa igualdade dentro de casa, passa para a geração que é a filha dela e, na verdade, isso ajuda a transformar, professor? Na verdade, eu sou minoria lá em casa, então as decisões são sempre tomadas pelas mulheres lá em casa, né? São duas contra um, então... A Líbera, na verdade, é uma grande companheira, sim, e todos os projetos, né, que a gente pensa juntos, né? E claro, agora com
com a Paola também participando, né, desses projetos. Mas eu queria trazer um ponto até que a Gisela comenta, né? E eu acho que é uma virada de chave. Eu acho que as mulheres, elas terão um diferencial a partir de agora a mais, né? Um ponto, um adicional aí em relação aos homens, né? Em relação ao contexto que nós estamos vivendo. E isso é uma percepção minha, eu gostaria de compartilhar com vocês, não estou dizendo que de fato é uma verdade, né? Mas o que eu percebo hoje? Nós estamos passando por uma mudança, uma virada de chave, assim como foi a Revolução Industrial, né? Onde nós partimos por um trabalho braçal, que era totalmente braçal, e a máquina começou a substituir, né, esses braços, né? Isso aconteceu no agronegócio também, com a mecanização, né, do agronegócio, onde nós tínhamos as pessoas que trabalhavam, e daí uma máquina vai lá e substitui, né, esse trabalho braçal também. Nós estamos agora passando por um momento, talvez isso pode até trazer um pouco de ficção científica, mas nós estamos partindo para um momento onde a inteligência artificial vai começar a substituir cérebros, né? Vai começar a substituir cérebros. Tudo que for processual, tudo que for básico, vai ser melhor feito por um software do que por um homem. O homem no sentido ser humano, né? De ser humano, não de gênero. Então, nós precisamos, tudo que for processual, e aí entra a nossa formação. Às vezes a gente fica muito calcado naquela receita, eu busco receitas, né? Se é uma receita, é um processo. Se é um processo, pode ser feito por um software. Os homens, e aí, né, vou trazer aqui o porquê dessa diferença, né? Os homens, geralmente, eles têm, e isso os psicólogos falam, né? Eles têm uma visão muito processual, objetiva. As mulheres têm uma visão mais ampliada, né? Até pela atenção que ela tem que... Pela questão dos filhos, né? Isso é uma questão até natural. Eu vejo lá em casa, a Paola... Quando a Paola faz qualquer movimento à noite, eu estou dormindo, a Libra já acorda, né? Ela tem uma atenção mais ampliada, né? E isso vai ser um diferencial. Tudo que for, como eu falei, tudo que for processual... vai ser feito por um software. Vai ser feito por um software. O que for subjetivo e complexo, né, tudo que não foge de processo, foge de um processo, vai precisar do ser humano, né? E essa subjetividade, eu vejo ela mais forte nas mulheres do que nos homens, né? Então, nesse sentido, pensando em formação, vamos ficar atentos a essa questão da complexidade, da subjetividade. Não estou dizendo que o processo não é importante, ele é importante também, né? Mas o que vai nos manter, né, no mundo do trabalho não vai ser mais o processo, né? A questão processual vai ser, sim, a subjetividade e a complexidade, né? E para isso nós precisamos estar preparados. E vou citar um pequeno exemplo, né? Vamos pegar, aqui nós não temos ninguém da área da saúde, né? Vamos pensar, por exemplo, em um médico que atende um paciente em 5 minutos. Vai lá, pergunta o nome, o que você está sentindo, tá aqui a receita, né? Se for só processo, análise de comportamento e diagnóstico, um software pode fazer, e até melhor, porque ele pode analisar as informações que o paciente traz, pode fazer uma análise das redes sociais, né, para verificar quais foram as inserções na rede social, pode fazer uma análise por onde ele passou via Google, verificando se ele passou por algum local que tem alguma epidemia, alguma coisa nesse sentido, e fazer uma análise e dar um diagnóstico. Então, aquele atendimento de 5 minutos feito por um médico, eu estou sendo exagerado aqui, eu já vou trazer para a minha área também, pode ser substituído
por um software que tem todos esses conhecimentos, né, e faz uma análise sobre o contexto. Agora, aquele médico que faz uma, que fica lá 30 minutos conversando com o seu paciente, entendendo, né, a subjetividade do seu paciente e assim dando um diagnóstico, né, esse médico, um software algum vai substituir. A mesma linha o professor. O professor que só pensa em transferir conhecimento, já existem softwares que fazem isso. Já existem, né? Agora, a questão de provocar o estudante a aprender a aprender, né? Isso é mais difícil um software fazer. Então, qual que é o recado que eu quero deixar aqui nessa linha de formação, até já partindo para um encerramento da minha fala, né? Não vamos nos queixar, né, da complexidade e da subjetividade. É isso que vai nos manter empregados, né? É isso que vai manter a nossa utilidade. E para isso eu tenho que ter uma preocupação formativa, porque o básico, o processual, vai ser feito por software, né? Nós estamos nessa virada de chave, então o investimento numa formação de qualidade vai ser, talvez nunca vai ser tão importante como vai ser agora, né? Porque nós precisamos formar pessoas que sejam de fato diferenciadas e que não pensam no básico, né? Então, é isso que eu gostaria de chamar a atenção, essa iminência de troca de chave que nós estamos vivendo. Talvez seja, assim, um pensamento muito de ficção científica, mas foi isso que as pessoas pensaram na época da Revolução Industrial, né? Quando, ninguém vai substituir meu braço, né? Não, imagina uma máquina substituir meu braço. Nós estamos começando a pensar agora em substituir o cérebro. Então, nós temos que... O exercício agora é utilizar bem o nosso cérebro para as coisas que de fato são úteis, né? E nesse sentido, então, a escola, as instituições e as pessoas, elas precisam se adequar a esse novo contexto, e a gente vive, não tem receita pronta, né? A gente vive um momento assim de redescoberta desse processo, mas é algo que a gente vai ter que passar. Sem dúvida, obrigada, professor Fábio. Olha, gente, nossos agradecimentos ao professor Péricles, da UEMA, que está aqui. Ele disse que a live está excelente, porque são questões pertinentes acerca de problemas contemporâneos que permeiam o mundo do trabalho. Patrícia Mello também disse que é uma grande mensagem e que está considerando que a grande mensagem dessa live é que todos estejam dispostos a serem diferentes e fazerem diferença, estejam sempre dispostos a pagarem o preço. Eu agora vou para as considerações finais da doutora Ana Cecília, em seguida das nossas acadêmicas, e eu vou encerrar com as suas considerações finais, Gisela, doutora. Pois é, o professor Fábio sempre muito sábio, né? Quando ele fala de que temos que pensar no cérebro, né? O cérebro é a chave de tudo. Eu acredito que o ser humano não será de todo substituído pelos robôs. Eu ainda tenho essa esperança, né? Que nós ainda vamos poder nos abraçar, vamos poder comemorar, vamos poder participar de grandes eventos com grandes públicos. Eu estou sentindo muita falta dessa acolhida humana, esse calor humano. É muito ruim você ficar somente na frente do computador para trabalhar, fazendo reuniões virtuais, atendendo as pessoas a uma certa distância, né? Você não poder cumprimentá-los com um abraço bem forte. O ser humano precisa desse calor, desse carinho, desse aconchego, né? Então, as profissões, elas vão se adaptar, com certeza, a essa nova realidade. Que eu espero que essa nova realidade, ela já, num futuro próximo, seja substituída por uma outra, nem que seja resgatando realidades que nós vivíamos anteriormente. Porque eu acho que agora o ser humano não pode mais pensar numa coisa muito macro, porque ele está limitado pelas condições atuais. Mas o ser humano, ele é movido a sentimentos. A máquina não vai fazer isso terminar,
né? Eu acho que a máquina tem que vir ao nosso auxílio, ao nosso apoio, mas nunca tomar o nosso lugar e exercer totalmente o nosso papel. Então, essa nova realidade, acredito que seja um aprendizado para todos, acredito que nós devamos sempre estar em constante abertura para as novas realidades, para as diferenças de posturas frente às situações graves do mundo, né? Hoje somos obrigados a vivenciar esse distanciamento porque precisamos nos proteger e proteger as pessoas que nos são caras, mas eu torço muito para que num futuro bem próximo possamos resgatar coisas que tínhamos de outras eras, de outros períodos do mundo e que eram tão importantes e que devem ser resgatados. Então, acredito nisso, acredito na tecnologia, acho que a tecnologia é favorável sempre, porque ela nos minimiza etapas, né? Ela diminui os nossos tempos gastos com coisas mais complexas, mas vamos sempre prestigiar o cérebro, o ser humano e o calor humano que é tão necessário para a sobrevivência do planeta. Obrigada, doutora. Muito obrigada. É isso mesmo. Viviane, suas considerações finais, em seguida, a nossa Michelle. Ana, o áudio da Viviane, por favor. Pronto. Queria agradecer pela oportunidade. Pude aprender muitas coisas e como outras pessoas também puderam. Queria ressaltar algumas falas, como da senhora Gisela, que é nunca reclamar, sempre buscar ser o melhor. Do professor Fábio, as constantes evoluções que o mundo tem, então temos que ser assim, o melhor, ter mais formações, nunca parar de estudar, porque o mercado está aí, temos sim que ser o melhor. E da doutora Ana também, que é a abertura da realidade. Temos que estar, sim, dispostos a novas realidades, porque o mundo está em constante evolução. E, Alzira, muito obrigada por tudo, pelo convite e tudo mais. E estou muito feliz por ter feito parte dessa live. Obrigada, Viviane. Também estamos honrados. Michelle? Então, eu queria agradecer. Eu espero que a nossa live tenha motivado outras pessoas a não parar, a querer ser diferente, a se mostrar melhor. E que a gente não pare por aqui, a gente crie outros movimentos para inspirar outras pessoas a serem melhores. E é isso. Muito obrigado, né, pelo convite. Assim como os outros, com certeza aprenderam, eu aprendi bastante, continuo aprendendo com vocês. E é isso que nos faz, que nos mantém vivo, essa vontade de ser diferente, essa vontade de mudar. Obrigada. Sem dúvida. Olha, a Raquel Bittencourt, ela está dizendo aqui, a Raquel, ela faz parte da AMAL também, é muito gratificante ver as mulheres tão bem representadas. Parabéns às participantes e plataforma da AMAL. Assim como elas, muitas outras estão nos vendo agora e com certeza terão a oportunidade de estarem engajadas, participando, se associando à AMAL também. Eu acredito que esse é um grande pontapé para isso. E aí, antes de passar para você, Gisele, as considerações finais, o professor Fábio pediu uma parte para também fazer uma finalizaçãozinha ainda, falando sobre nós, mulheres. Não, exato. Na verdade, eu gostaria de fazer um agradecimento a todas as mulheres, né, pelo trabalho que vocês desenvolvem aqui, na nossa região, né? Vocês de fato fazem a diferença aqui. A gente vê isso na nossa instituição, né? Com a qualidade, com todo o empenho que as mulheres desenvolvem, né? Suas atividades, temos exemplos aqui, né? Então, nós temos aqui agradecer, né? Por todo o trabalho que vocês desenvolvem em nossa região. E também dizer que nós estamos vivendo um momento diferente, né? A gente está passando por um momento que não é um momento fácil, talvez seja um dos momentos que vai ficar na história aí do todo o planeta, né? E
a partir dele, quando nós voltarmos para uma nova normalidade, porque não vai ser a mesma, né? Vai ser uma nova, nós vamos ter um novo olhar para a educação, né? Nós vamos ver aí as tecnologias mais presentes, nós vamos ver ter um novo olhar para o trabalho também, né? O home office vai ser algo mais comum, né, do que era antes, pelo menos mais aceito. Nós vamos ter uma nova forma de conviver também, sem deixar de ser humanos, né, sem deixar de ser presentes, mas nós vamos ter uma nova forma de conviver, e eu espero que a gente passe por esse momento, né, que a gente possa, sim, como a professora Ana Cecília falou, e também já dizendo para a doutora Ana Cecília, você é da casa aqui, você é da Unibals também, seja sempre muito bem-vinda aqui, né? Todas as vezes que você veio aqui a dar sua contribuição em palestra, foi muito, muito interessante, né? Então, que a gente passe por esse momento, mas sobretudo que a gente aprenda com esse momento, né? Que a gente se torne pessoas melhores a partir desse momento. Seres humanos, né? Homens e mulheres melhores a partir desse momento. E agradecer também especialmente a Gisela pelo convite, né? A Alzira, né? Vocês são referências para mim também, né? De profissionalismo, né? De mulheres aí que puxam a frente aqui da nossa região. Então, vocês estão também, todas vocês, né, de parabéns. Obrigada, professor. Gisela, suas considerações. Alzira, eu quero te dizer que a comunicação é a luz do universo. Então, sim, você é a luz para nós. Todas as lives você vem com esse teu sorriso, com esse teu traquejo e nos deixa confiantes nessa sala. Muito obrigada. Queria também dizer, professor Fábio, doutora Ana Cecília, pessoas que eu tenho o profundo respeito, admiração pelo caráter, pela ética, pelos grandes profissionais que são. Para mim é uma honra estar aqui hoje com vocês. E essas duas princesas que estão desabrochando para a vida, para essa carreira profissional, é mais ou menos por aí. Ousadia, coragem, persistência e não desistir nunca. São diversos os momentos ruins da nossa vida. São diversas as dificuldades. É muito mais do que momento bom. Mas se você for mais ou menos por aí, ousadia, coragem, persistência, tudo vai passando e vai te fortalecendo. E você vai ficando um monstro como profissional. É mais ou menos isso que o mercado de trabalho quer. E a diferença já começa por aqui. Hoje nós estávamos aproximadamente 30, 35 pessoas. Essas pessoas são as diferentes. Essas pessoas que buscam informação é a que o mercado de trabalho quer. Pessoas que estão ligadas, constantemente ligadas. Então fica aí, hoje foi um grande recado, é um dos primeiros nessa rodada universitária. Alzira, cabe a você promover muitos outros e com muitos outros talentos que nós temos aqui na região, porque nós queremos justamente isso, é ser a ponte dessa comunicação, de tudo de bom que existe e que às vezes nós nem imaginamos que possa existir. Obrigada, fiquem com Deus, se cuidem e até a nossa próxima live. Assim, um minutinho que é de extrema grandeza. A FAPCEM está participando de um grande pacto para a região de Balsas, e juntamente com o organismo internacional. E nós queríamos demais contar com todos os senhores e as senhoras e as meninas que nos assistem no dia 10 de julho, às 10 horas da manhã. É muito importante estar antenada o que será esse pacto. Os tripés são esses: produção, conservação e inclusão de pessoas. Na inclusão de pessoas é isso que nós estamos fazendo hoje. Então nós contamos com você, a Mal, sempre junto conosco também. Obrigada, Alzira. Obrigada a todos.
Olha, obrigada a todos. Eu quero só referenciar algumas pessoas. A Raquel Pereira, ela disse que juntos seremos mais fortes, seja no agro, seja na comunicação, todos nós. Parabeniza pela live, disse que a Unibalsas e a AMAL estão sendo fundamentais nesse momento. Vilma Machado, que faz parte da AMAL também, diz ela. Olha, nossa querida Vilma, muito obrigada. Ela diz que, mais uma vez, parabéns para a AMAL. Tudo isso faz uma grande diferença. E o Nelson Gomes, que nos acompanha também, disse que nós, mulheres, nos parabeniza pela determinação, pela garra e os nossos agradecimentos a cada um dos estudantes do curso de agronegócio, produção publicitária e outros cursos de gestão que estão presentes também na nossa live, os professores Jefferson e a professora Líbera, que está nos acompanhando, também representando a direção da Faculdade de Balsas, Unibalsas, na pessoa do Renan, da nossa diretora acadêmica, professora Maria Cecília. Nosso muito obrigada a cada um de vocês, a todos, um excelente final de semana. Gisela, obrigada mais uma vez. E se associem à AMAL, é uma plataforma perfeita para todas nós mulheres, né? Sigamos adiante. Até mais.